Tá, vou falar então. Olá, eu sou o Lux Player da GI, estou aqui para gravar. Qual é o mapa? Consulado. Esse é café. Pai é bom. Como é que eu tô pensando? Esse é parque. Mano, mas eu te juro que eu nunca vi isso na minha vida, velho. Quer dizer, já vi um volante, né? Mas não no jogo. É consulado? Aí é foda. Caralho, viado, esse lugar eu já vi muitas vezes, tenho certeza. Mano, eu juro que eu acho que é consulado. É parque temático? Mano, eu fiquei. Mano, eu nunca vi essa parede no parque, nunca vi essa parede. Mano, onde que pode ser? Eu tava tentando pensar aqui, velho. Agora foi no chutômetro, coisa boa. Esse é consulado. Aí, coisa boa.